gente fina, beleza? Aqui é o Felipe Gameplay Android, trazendo mais um vídeo pro canal. E galera, dessa vez aqui eu vim tá trazendo mais um vídeo pra vocês de como pôr anúncio nos seus vídeos, beleza? Primeiro vocês têm que ter o Puffin, né, que eu vou deixar na descrição. Ele eu vou deixar o nome só, é Puffin Browser. Puffin Free Browser, ele tem na Play Store, né? Eu não sou muito bom de inglês. Aí depois que vocês se cadastrarem, vocês vêm aqui, clica aqui, ó, pera, opa, clica na sua carinha, tá, por aqui eu acho que não dá, tá, mas aí você clica, vai, dá sim, estudo de criação, aí vai abrir aqui, eita, prula. Tá, aí vocês entram em painel. Aí vocês vêm aqui editar. Nossa, que demora. Galera, um de vocês vai ser bem mais rápido, né? Porque o Wi-Fi tá uma bosta. Eu vou dar um pause aqui e vou voltar lá. Galera, voltei aqui, aí vocês vão em monetização. Pera, pera. Clica em cima. Aí vai, tá. Gerar anúncios. Gerar receita com anúncios. Aí tem anúncios gráficos apenas para computador. Necessário. Anúncios de sobreposição apenas para o computador. Opa, deixa eu tirar aqui. Cartões patrocinados, todos os dispositivos, anúncios e vídeos pulados. Beleza! Aqui é o Gameplay Android. Vamos pausar aqui o vídeo. Daí. Ah, eu vou deixar aqui, vai. Vou deixar mesmo assim. Ou será que eu tiro? Tá, aí. Depois disso vocês. Opa, deixa eu tirar. Vocês clicam aqui. Nossa, deixa eu mover isso daqui. Movi. Aí vocês vêm aqui. Salvar alterações. Opa. Opa, galera. Deu sem resposta do servidor. Tá. Mas vamos continuar aqui. Vocês vêm aqui. Ô, caramba. Tá difícil hoje. Tá, e você clica em salvar alterações aqui. É, pronto, aí já tá salvado a alteração. Mano, isso daí é muito fácil. Muito fácil, muito fácil mesmo. Aí seu vídeo já vai estar com isso. Eu já pus um anúncio no meu vídeo, no nosso vídeo, né? Galera, eu cliquei, eu consegui ver o anúncio, eu leio o anúncio, mas aí foi o anúncio da Unip. Cara, foi muito fera aquele anúncio. Mas, galera, então se vocês gostaram desse vídeo, deixa o seu like pra ajudar aí o canal. Favorite e compartilhe, beleza? Fui!